Então vamos lá. Agora, como havíamos dito, vamos andar no carro do amigo Sérgio, cujo homem também tem um Facebook para o carro, que é o Uri. O Instagram. Hurricane GTI. Eu não conheço. Conforme a língua. GTI, também vou deixar na descrição, à semelhança do da menina ali atrás. Que agora ela vai atrás, em vez dela ir atrás, e vamos andar com o macho alfa, que montou o Dom. Macho alfa que monta. Que vamos deixar isso monta. Fica puta. Ora, a gente agora vamos andar aqui no 308, já estou brilhado. 308, que tem o nadinha mais de fruta da época que ali o da menina. Agora, vocês vão deixar aí. Então, isso é da paz. O like, a subscrição, e eu vou-vos deixar com uma terceira. Com Sport. É assim? Assim. E até o servidor mudou logo, meu. E que estranho isto contar ao pouco contrário. Este vai fechir tudo, pá! Até bandeirante e tudo, pá! É assim! Bem, o homem já vai dizer também o que é que tem, também onde é que fez, vou já dar um spoiler, foi também na Tech Dynamics. What else? E já vamos falar aqui do carro em si e tal. Vocês fiquem por aí, que a coisa é boa! Que a coisa é boa! Até já! Já! Isto a contar ao contrário. É assim, onde é que estão contas rotações, meu? Mas agora já estou tão habituado que isto para mim já é completamente normal. E aí, assim, focos, cara, isto está a andar ao contrário. Para mim é completamente normal. Ok, então, Pico Sérgio, bacalhauzorro, brigadão que tens vindo aqui ao meu canal, mais a Lady, lá atrás. Peço desculpa para a Lady ter sido primeiro, mas Lady é Lady. Cavalheirismo. Claro, sim, de tudo. A ver se tenho sorte. Olha, diz-me, o que é que andamos hoje? Fala-me daqui deste carro. Primeiro do carro em si. O leãozinho, o Peugeot 308 GTI, está na categoria dos hot hatches, que era aquilo que eu procurava. Comprei o carro, está a fazer para aí um ano agora. Falta cerca de 15 dias para fazer um ano. Uhum. Fui ao mercado, queria algo assim. Algo para dar brilho. Porque eu sou apaixonado por carros, não sou daqueles completamente fisgados. Ferrenhos. Aquele é que é bom, tenha os problemas que tiver. São os melhores problemas do mundo. Tenho os problemas que tiver, mas eu não digo. Nem digo. Era aquilo que a gente estava a falar há bocado. Nem digo. Pronto. Tem os problemas que os outros todos têm. E eu, como sou apaixonado por carros e não sou frenético ou fanático de uma marca, fui para o mercado. Pá, temos muito autetes. Temos o Golf GTI, temos o Type R, temos o Megane R. Pronto, temos uma panóplia de... Felizmente. Pronto. Ainda bem que temos muita escolha. E às vezes até é tanta escolha que a gente nem sabe ficar de escolher. Pronto, e eu passo um gajo de picuinhas. Uhum. Eu tenho um gosto muito particular, gosto disto assim, disto aquilo e disto aquilo. Mas foi aquilo que te encheu mais as medidas. Foi aquilo que me encheu mais as medidas. Foi aquilo que me preencheu mais os requisitos que eu tinha. Tanto que eu, no fim, fiquei entre o Megane e este. Uhum. E o que é que... Epá, eu gosto mesmo muito do Megane, do RS. Também eu. Muito. Adoro o Megane. Mas, pá, porquê? A qualidade interior da Renault não é a qualidade interior deste aqui, do Peugeot. Não é a mesma coisa. E outras coisas. Aí foi o que me fez vir para este. Cativou-te mais o leãozinho? Foi, cativou-me mais o leãozinho. Então tu compraste isto? Novinho? Não, era de serviço. Era de serviço? Tinha uns quantos quilómetros e era de serviço. Ok. Ah,
um ano, mais ou menos. Está a fazer agora um ano. Fazer um ano, ok. É. E depois, ele, este aqui, não. Porque é que andaste muito tempo com ele original? Ou uma semana, se calhar. A sério? É, porque ele já tem um kit estético. Ele tem um kit estético, como tu já estiveste a filmar, ele é diferente dos outros. Sim, fala-me disso. Porque para a malta saber. Cá não há, mas este carro na Austrália é vendido com este kit estético, como o 308 GTI Sport. Ah, ok. Tem este kit estético, essas pandeiricitas. Ok, que inclui o que esse kit estético? É aquele lip frontal. O lip, ok. Tem aquelas saias laterais, aquele aleirãozinho pequenino e costumam pôr um spoiler por baixo do difusor, mas eu não gosto. E é só isso, é essa diferençazinha estética. Muda essa estética. É, ele na Austrália é vendido como GTI Sport. E antes de eu ter o carro já estava encomendado. Já estava tudo à espera. Já chegou. Tu até recebeste as peças antes de teres o carro. Já estava no pack. Não, já estava, que tinha que ser. Pronto, epá, e depois lá está, carro stock para mim. Epá, eu nem que comprasse um carro hoje ou amanhã de 2 milhões. Ele na semana que tinha que levar ali qualquer coisa. Tinha que levar uma pimentazinha do Sérgio. Tinha que ser. Tinha à tua maneira. Não gosto de uma ovelha. Eu não gosto de ter aquela ovelha que é igual aos outros. Mas tem que ter sempre aquele toque personalizado. Este é o meu. É pá, aquilo que a malta costuma dizer muito por aí, que é a extensão, né? Nossa, exatamente. A extensão do nosso... Outra coisa é para piscar, meu. Podes desligar, se calhar. Está bom, por enquanto deixa estar. Então, é uma cana, é diferente dos outros, está bem, é diferente dos outros todos. O ronco está muito ronco. Uma coisa, este é o único, o Tetch, cana aí que é 1600. Pois, o resto é tudo... É tudo, 2000. À exceção do novo Megane, que é o 1800. Uhum. É tudo 2000. Não estou a dizer que não é bom, não estou a dizer que não presta. Ou que este é melhor, ou que o outro é pior. É diferente. É diferente, é 1600, tem as vantagens de e as desvantagens de. Exatamente, é um carro mais guio, mais disponível. Mais coisas. Mas se calhar depois... Mas se calhar se eu me puser numa reta aí com alguém, sim, já, fazer aquela brincadeira já lhe falta aquele motor. Chega ali uma... Epá, pronto. Já lhe falta aquele... Na Alemanha, às vezes na Alemanha... Sim, quando vais de férias. Ele chega ali aos 250, 260, já começa a... Já começa a... Pronto. Aí já falta aquele 2 litros. Aí mostra-se os 2 litros e os 1600. Exatamente. Aí mostra-se, de certeza absoluta. Mas até aos 230, 240... Ele, não... ele aguenta-se, oh, age. Pá, o carro é levesíssimo. Tem binário, tem potência, pronto. De tudo de modificações estéticas. Modificações só tens estéticas. O rebaixamento, assim, ao olho. Pus-lhe um rebaixamentozinho, olho, que ele já tem? É. Pá, temos HR de 30mm. Uhum. E tem as, o kit estético. De resto, de resto exterior, acrescentaste assim. Não tem absolutamente mais nada. Tudo o que vês é da origem. Ok. É tudo de origem. Posso lhe dar um toquezinho? Olha. Gosta do ronco aí atrás? Claro, atrás faz mais. Não, o ronco é muito louco. Isto carrega qualquer coisa. Olha, é um ronco totalmente diferente do que eu já andei. É uma coisa muito nervosa. O carro tem uma fruta do caraças, meu. Tu estavas-me a dizer que já foste com ele para... Já nos cruzámos lá uma vez. Isto porta-se muito bem. Porta-se muito bem. Pá, infelizmente os pneus são muito bons aqui para a estrada. Mas para lá já se queixaram-se um pouco. Ali à terceira volta de cada sessão começou. Claro. Epá, é normal. Já fazia curvas de lado. Epá, já... É o normal, é impossível. Que ronco, nice. Tinhas dito e tens razão. Às vezes dá vontade de andar disto. É verdade, eu vou trabalhar com isto. Isto já, é um ronquezinho. É pá, e dá prazer ouvir isto até nos túneis do grilo. Ai, nos túneis. Isto nos túneis deve ser um exo de caraças. Fica diferente, vê aquele. Tunelzinho de janela aberta. E o cold start disto. É muito alto. Olha, já estamos a falar aqui do barulho, que linha de escape é que isto tem? Epá, tem uma linha semi-personalizada. Ok, fala-me disso. Este tinha já uma... Já tinha a panela central, né? Tinha um ressonador, já tirei, fiz meia linha artesanal, a panela final é a stock, é da origem. Ok. Também tem o downpipe de 73. Litros, este já saiu medido. É grande, porque isto tem um turbo, enorme. Pá, é assim, é um 1600 com 272 de origem. Isto tem que ter, tem um bojo. Está exprimido. Tem um turbo enorme, tu já viste, já abriste a coisa, que ele tem um turbo enorme. Ele já vem, já vem exprimidinho. Já, tem um twin scroll, pá, já. Acho faz que este pressão. Carro vem muito estrangulado. Vem. A nível de escape e admissão. Vem muito estrangulado. Sim. Okay. Ele precisava de ser libertado, até mesmo que eletrónica, escape, linha, tudo. Ele precisava mesmo de ser libertado. E então... Foi o que
fez. Exato. Mais nada. Foi o que ele fez. E agora já me perdi, que ia dizer uma coisa qualquer. Não, estás a falar dos cabelos e de repente, agora a culpa foi dela. Foi ela, agora a culpa foi dela. Não, agora é ela. Não, ela, agora ela é igualzinha, ela pega, pega, pega. Agora depois a faz, culpa exatamente, foi dela. Faz exatamente igual. Criticou-te a ti e fez o mesmo. Não, estamos a falar da linha em termos do motor. A linha de escape, pronto, é a panela stock. Tudo está lá de meio do carro para. Não. Pá, ali da zona da panela para trás é tudo stock. Stock, ok. É. E de resto, então, outras modificações que ele tem? Tem filtro, tem a chamada diverter valve, que era a antiga blow-off. Uhum. Pá, é uma válvula de prioridade. Ele faz um espirro bacana. Sim, sim, sim. É diferente. Porquê? Porque em carros automáticos não se nota, mas o que é que a diverter valve faz? Quando estás a trocar de caixa, ele aguenta a pressão do turbo lá em cima. Ok. Vamos sim, perceber. Sim, sim. Mantém a pressão lá em exatamente. Cima. Tu trocas de caixa, a pressão do turbo, em vez de cair, ela mantém. Tem o filtro, mas tem o filtro e tem a repro. Ok, a repro. Feita na Dynamics, exatamente. Fala de números, quanto é que ele subiu? Epá, ele tinha... Ele marcou quantos? Chegaste a medi-lo de origem? A medi-lo de origem, eles acusam menos no rolo. Pá, o rolo da Tech Dynamics é muito exigente, eu gosto muito do rolo dele. Uhum. Não, é não oferece cavalos? Não é aqueles rolos demasiado simpáticos. Ok, ok, ok. É um rolo que é muito exigente mesmo, e o que é bom, é uma coisa muito boa. Okay. Ele está na casa dos 300 e mais uma ou duas dezenas, ali. Dos 330. Não, mas quanto é que ele mediu de fábrica? Ah, de fábrica fez 260 e qualquer coisa. Ok. E ficou, subiste de quê? 40 cavalitos? Quase 60 agora. Sim, exatamente, 60. 40. Sim, sim, 60. Quase 60. Sim. Quase 60 cavalitos. 60 cavalitos com a eletrónica. Sim, sim, sim. A modificação da linha, filtro e tal. Sim. É uma evolução do caralho, é o 1600. É o 1600, sim. É o 1600. Pá, para todo este motor pode levar porrada porque isto é tudo forjado de origem. Pois, que isto não é a base do TCR. Do TCR, exatamente, estava-me a faltar o nome. Porque é assim, este carro, o facto de ser conhecido, a malta que não conhece, o facto de ser conhecido pela Peugeot Sport, a divisão de competição, isto leva aqui muito material derivado mesmo da competição. Competição, então, isto, a travagem é gigante. Sim, a travagem são 380 metros. Isto não é a travagem comercial, tu não vais a uma casa de peças. E chegas comprar. E compras. Não, isto é da Alcon, que é uma marca de para competição. O bloco, tudo o que é turbos, é tudo material derivado da competição. Quando fores para mudar isto, vais chorar, filho. Vou chorar muito. Vais chorar. Vou chorar muito. Já os vi. Vai chorar. Já vi o preço deles. Vais chorar bem. Tu usas o carro do dia a dia? É o teu carro do dia a dia? É mais ou menos. Eu tenho moto, uso muita moto. Ah, usa. É mais prático. É mais, muito mais prático. Pá. Andar em Lisboa, Margem Sul, também trabalho cá na Margem Sul. Lisboa, Margem Sul, é muito mais prático. Ah, mais uma vez, o carro delas estava muito fixe e este também está, o trabalho da Tech Dynamics está muito fixe. Pronto, é aquilo que eu disse, eu estou a precisar do intercooler porque ele... Faz-te os intakes? Já está a fazer intakes muito altos. Okay. Ele em altas queixa-se, pá. É um 1600 ali a cortar. Começa a aquecer, a eletrónica começa a cortar. E ela começa a cortar, e ainda bem que é por segurança. Claro, claro, claro. E pá, mais uma vez... E eletrónicas bem feitas acima de tudo. Não estar aqui a vender o peixe de outra pessoa. O João joga pelo seguro. Sim, sim. Eu podia ter trazido o carro de lá com bem mais potência, estás a perceber? Mas pá, jogamos pelo seguro. Claro. Não vamos estar a pôr mais potência porque depois pode haver problemas. Assim ele começa a aquecer. Começa a aquecer. Corta. Protege-se. Ele marca ali 312. É, mas a coisa não atualiza o resto. Olha, já vi isto. O turbo está a fazer 2.3, mas ele faz 2.7. Quando olho para o retrocesso e vejo isto ao contrário, aquela primeira imagem fica sempre... Estás à procura, estás à procura. Mas é aquela coisa, muito fixe. Estranha-se e depois entranha-se. As pastilhas estão a ficar no mato já. Não, estou a travar de vanto. Não, favorito. Mas estão a ficar no mato já. Já estão mesmo... Sentes um bocado. Por isso é que não vou estourar lá amanhã. Ah, ok. Se apertares pela, já ajuda um típico... Já está o... Ok, ok. Lá está, já tenho que gastar aqui um bocadinho de tempo nas pastilhas. E não é pouco. Não, também não é pouco. O barulho é lindo. Se trocares aqui às 6, é onde é o ponto que ele faz mais o pá, pá, pá. É. Bueno, muito fixe. Eu fiz deste conteúdo assim de carros, proporciona-me conduzir bué carros diferentes que nunca ia conduzir, exatamente. Né? De outra maneira era impossível. É impossível. E
às vezes eu até digo, este carro anda fixe, carro anda fixe. É, é porque é, anda fixe para o carro que é, às vezes um gajo espera mais, sim, outro sim, espera sim, menos. Sim, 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 sim. Por exemplo, no carro dela fiquei. Ficaste surpreendido. Já, meu. Eu próprio muito quando fixe, agora ali, muito, quando vê agora ali a Tech para corrigir a eletrónica, tanto eu como o João ficámos surpreendidos com os resultados do carro. E mesmo... Mas Yuri, sabes qual é que é o problema? Não tanto o teu caso, porque já tiveste o 206 GTI. Sim, sim, sim. Mas o problema às vezes as pessoas vão já com aquela coisa em Peugeot. Estás a perceber. O estigma das marcas. É, o estigma das marcas. Só que as pessoas esquecem-se do historial da Peugeot. As pessoas esquecem-se. O historial de Peugeot, aliás, é provas. Exatamente. É provas, é rally. A Peugeot ganha... Competição. A Peugeot ganha rally, a Peugeot ganha Dakar, a Peugeot já ganhou Le Mans. Sim, a Peugeot ganha muita coisa. Está no sangue a competição. Eu e o Sérgio costumamos dizer uma coisa que é verdade. O que interessa é a chave depois em cima da mesa do café. Exatamente. Tu vês um carro, vês uma chave da Peugeot, ah, tu tens um Peugeot. Mas puseres lá um Mercedes, um BMW, um 180, ah, um A, motor PSA, estás a ver, as pessoas não sabem, vêm Mercedes em Mercedes, vêm Peugeot em Peugeot, as pessoas são muito céticas, as pessoas não são abertas a pelo menos dar o benefício da dúvida, marcas, é, não dar o benefício da dúvida. O pessoal dos carros, nunca andam neste carro, nunca andam no 208 GTI, assume, é Peugeot, não anda. Anda, então não anda. E é preciso, eu gosto de fazer estes vídeos contigo e gosto que as pessoas vejam isto, que estes carros realmente andam. Não é isso. Quer acabar com o estigma. Não é só Type-R's, não é? Não é só Type-R's. São todos. É que são todos boas máquinas. Isso assim não vale. Sim, essa é outra. Não é só Type-R's, não é só Megantes, não é só Ibiza, já há mais coisas aí. É, há mais coisas. Se a malta gosta de automóveis, não sejam demasiado focados só naquilo que é bom. Só naquilo, exatamente. Sejam mente aberta, não é? Para experimentar tudo e para criticar tudo, mas conhecer. Eu gostei tanto do dela como do teu. Espetáculo. O dela é diferente, que é um carro mais esguio, mais curto entre eixos, torna o carro mais. Uma dinâmica ali nas curvas, tipo picas de serra, vá. Mas este carro, de certezinha absoluta, que em estrada. É muito mais caro, não há comparação possível. É outra coisa. É um segmento completamente diferente. Sim. A preparação é outra. Tem o desportivo e consegue jogar com o espaço familiar. Por exemplo, olha, vamos aqui e não vais ouvir o carro. Faz massagens. O que é que vocês querem mais? Não, meu, por exemplo, vais aqui, se fores uma velocidade constante, o escape nem vai incomodar. É aquilo que a gente falou, uma panelazinha daquelas com válvulazinha. Consegues ter aqui o melhor de dois mundos. Queres puxar, puxa, queres viajar, não tens. E depois tens as comodidades todas daqueles carros modernos, as ajudas, as condições autónomas. Os controles, GPS, os controles, essa porra toda, não lhe falta absolutamente nada. E depois tens estes banquinhos, meu. Estes banquinhos são espetáculos. Tem um boi ou boi, são confortáveis. Muito fixe, meu. Muito fixe. Olha, queres acrescentar mais alguma coisa? Deduzo que os agradecimentos sejam os mesmos. Não, os agradecimentos é o mesmo. Tech Dynamics. Tech Dynamics. Like, Yuri também fazem. Like. E Yuri, like ao Yuri. Yuri também like. Obrigado. Deu like ali à coisa, senão. Obrigado à oportunidade ao Yuri. Obrigado eu. Serão logo dois. Para a gente também tirar aqui um bocado o estigma das marcas. Epá, tudo é bom. Então não é. Tudo é bom. Depende não, não é. Malta, eu vou deixar na descrição as minhas redes sociais, as redes sociais do homem, o Facebook ou a página da Tech Dynamics. Já sabem, vocês subscrevam, partilhem, sigam aí a malta toda nas redes sociais. Pai, um grande gás. Gás. Um grande gás. O homem, com a devida autorização mais uma vez, que eu pergunto sempre, autorizou uma saída aqui de primeira parada. Posso? Vamos embora. Escava. Vamos embora? Escava. É até petróleo, até arranjar petróleo. Vou ter que levantar o pé, senão eu... Não sai do sítio. Senão não sai do sítio. Muito fixe, mano. Yuri like.